Tomógrafo do Tarcísio Maia quebrado há um mês. Não é a primeira vez que ele quebra. Também não é a primeira vez que a resolução do problema demora vários meses. Isto envolve vidas e também envolve interesses políticos. A quebra do tomógrafo do Tarcísio Maia e a demora em sua resolutividade abre em Mossoró um caminho para a oposição atacar a governadora Fátima Bezerra. Pode ser a abertura... Para o processo de queimação do filme de um governo que está apenas no começo. Ruim para a governadora.